E a atenção, etc. Normativos são certas expressões que constam da norma que o juiz vai ter que fazer um juízo de valor. Tudo bem? Tranquilos? Olha só. Qual a natureza jurídica da culpa? Na contravenção. A culpa da contravenção é elemento normativo. E na prova de vocês vai cair uma perguntinha muito fácil. Quais os elementos da culpa? Quais os elementos da culpa? Primeiro elemento da culpa: conduta humana voluntária de fazer ou não fazer. Imaginemos que quando aquela pessoa saiu de bicicleta de manhã, ela tinha a intenção de dar uma volta lá no parque da cidade. Certo? Aí vamos para o segundo elemento. Houve uma conduta humana voluntária, fazer ou não fazer. Vamos para o segundo elemento, que é a inobservância do cuidado objetivo, caracterizado pela imprudência, pela negligência e imperícia. Imprudência é quando a pessoa vai além do limite permitido. Era o parque da cidade, a pessoa tinha que andar devagar e ele estava correndo muito com a bicicleta. Negligência, pessoa está andando de bicicleta sem os freios, quando a pessoa vai aquém do limite permitido. Imperícia é a falta de conhecimento técnico para o exercício de uma determinada atividade. Muito bem. Já vimos que ele estava andando de bicicleta em alta velocidade. No item 3, que é o terceiro elemento da culpa, temos a previsibilidade objetiva do resultado. Ora, se ele está andando de bicicleta em alta velocidade lá no parque da cidade, era previsível que se uma pessoa atravessasse na frente dele, ele podia ou praticar contra ela uma lesão corporal ou praticar uma coisa de fato, pela velocidade que ele se encontrava. Tem que haver uma ausência de previsão. Se ele tinha a previsão que ele ia acertar aquela pessoa e assumir o risco de produzir o resultado, nós não teremos a culpa, nós teremos o dolo eventual. Finalmente, nós temos o nexo causal e a tipicidade. O nexo causal é o liame entre a causa e a consequência, a ação e a consequência. E a tipicidade é a conduta que está prevista no tipo penal. Só um minutinho. Então, para que eu tenha a culpa caracterizada, eu tenho que ter esses elementos. Concurso de pessoas. Eu quero, no concurso de pessoas, que vocês me digam o que é a autoria, o que é coautoria e o que é participação. Autoria é aquele que pratica a conduta descrita no tipo. Autor é aquele que pratica a conduta descrita no tipo. Coautor é aquele que, junto com o autor, pratica a conduta descrita no tipo. E o partícipe? Partícipe não pratica a conduta descrita no tipo, mas ele, de qualquer forma, concorre para o crime. Ele, embora não realizando o verbo, ele concorre de qualquer modo para a realização da conduta contravencional. Professor Franco, me diga aí, e naquela situação, por exemplo, que nós temos uma pessoa que é o autor intelectual do crime, que não pratica os atos executórios, mas ele manda, ele tem o domínio da situação, ele que está dando a ordem. Ele também responde
ele responderia como partícipe ou ele responderia como autor? Nossa posição. Nós entendemos que ele responde como autor. Tá? E ele, nesse caso, é o autor mediato. Porque pela teoria do domínio do fato, se ele tem o controle da situação, embora ele não pratique diretamente os atos executórios, ele responde como se autor fosse. Agora, cuidado. Pergunta que vai cair na prova. Vai causar pânico. Um dia as pessoas vão se desesperar. Essa aqui. Concurso de crimes. Nós temos o concurso material, o concurso formal e a famosa contravenção continuada. Eu vou primeiro dar um exemplo para que vocês entendam a diferença entre os três. Olha só. Imaginemos que João está irritado com Carlos. Carlos fez lá uma coisa para o João. E o João chega aqui, está irritado com o Carlos, está irritado com o André. Imaginemos que ele entra por essa sala, o Carlos está em pé, atrás do Carlos está o André, e ele resolve então empurrar com raiva o Carlos, e ele derruba então com a força dele, com um só empurrão, ele derruba o Carlos. O André que estava atrás dele. Veja que é um cara forte. Para derrubar o Carlos, o André é um homem muito forte. Segunda situação. O cidadão está com raiva do Carlos, entra aqui na sala, empurra o Carlos ali. O André estava na outra sala, ele sai aqui e também dá um empurrão no André lá. Praticou via de fato contra os dois. Um terceiro exemplo. Tu estás lá, no sudoeste, no teu apartamento, descansando tranquilamente, e o desgraçado, o vizinho, resolve, às 3 horas da manhã, colocar o Nelson Gonçalves. Sempre às 6 horas da manhã. E aí, tu alto, coloca alto. Ele está perturbando o teu sossego alheio. E ele faz isso na segunda, na terça, na quarta, na quinta, na sexta e fica fazendo isso todo dia, perturbando a tua tranquilidade. Meus amigos, no primeiro exemplo que eu dei, e o cidadão, uma só ação ou omissão, empurrou o Carlos e derrubou também o André, eu tenho o concurso formal. Quando a gente, com uma só ação ou omissão, pratica duas ou mais condutas contravencionais, nós temos o concurso formal. No segundo exemplo que eu dei, porque ele primeiro derrubou o Carlos, empurrou o Carlos, e no segundo foi, logo em seguida, atrás do André, empurrou o André, nós temos um concurso material. Concurso material é aquele que, mediante mais uma ação ou omissão, a pessoa ou agente pratica duas ou mais contravenções. E no último exemplo, que o teu vizinho coloca o CD no Nelson Gonçalves 3 horas da manhã e perturba o teu sossego vários dias na semana, ele está praticando
a contravenção de perturbação do sossego alheio em concurso de contravenção continuada, que é aquele que, mediante mais uma ação ou omissão, o agente pratica duas ou mais contravenções da mesma espécie, não é a mesma contravenção? Que, por circunstância de tempo, lugar e modo de execução, uma é considerada a continuação da outra. Cuidado! O que, que vai cair na prova de vocês sobre isso? Vai cair o seguinte: no concurso material, as penas são somadas. No concurso formal, aumenta-se a pena de um sexto até a metade. Um sexto até a metade. E na contravenção continuada, nós temos um aumento de um sexto até dois terços. Professor, e naquelas contravenções que eu tiver só a pena de multa? No caso da pena de multa estar sendo cominada isoladamente, não se aplica as regras do concurso material formal ou da contravenção continuada. Cuidado! Porque isso é pergunta de prova. Diga, eu vejo que o senhor está emocionado. Diga, pode falar. No caso da contravenção. Fale alto. No caso da contravenção continuada, quando ela ocorre no local público, por exemplo, o Estado pode ser acionado por comissão? Exemplo claro, o que ocorreu no Parque da Cidade, por exemplo, na semana. Estão fazendo forró e outras coisitas mais. Quer dizer, o Estado teria que garantir. Tu terias que provar que, por causa da ação ou omissão do Estado, toda vez que a ação ou omissão violar o teu direito, causar dano ao teu direito, tu tens direito de ser indenizado. Nessa situação, bastante complicado você provar a responsabilidade civil do Estado nessa situação. Mais certo é tu pedir providência contra o barulho, né? Por exemplo, esse barulho aí. Passa. Ação penal nas contravenções. Meus amigos, eu já falei que a ação penal nas contravenções é pública incondicionada. É. O Ministério Público não depende de representação da vítima para entrar com a ação penal. Mas temos uma exceção. As vias de fato, como a lesão corporal simples, é da competência do juizado, passou a exigir a representação, sendo ela a conduta mais grave, a conduta menos grave, que a vias de fato, também se exige representação. Então, no caso da contravenção penal, o inquérito policial e a ação não dependem de consentimento do ofendido, porque ela é pública incondicionada. Mulher não tem que ir lá dar parte, nenhum homem, nada. Aconteceu uma contravenção, a polícia pode tomar as providências do Ministério Público. Diante de prova da autoria e da materialidade, pode oferecer a denúncia. Agora, vamos falar do rito processual das contravenções. Não quero falar do rito, quero falar do procedimento ex officio. A contravenção